Obrigado. Mas ó, responsabilidade, você fala. Que você me chamou? Do que você me chamou? Eu te meto em um processo. Aqui ó, fala aí do que você me xingou, que eu já vou mandar pro meu advogado já. Petralha! A esquerda é contra accountability, é contra assumir responsabilidade pelos próprios atos. Eles querem realmente ser reduzidos. Vem cá lá, vem cá lá, tô exercendo minha liberdade de expressão aqui. Sai fora, não quero sujar ele não, isso aí é blasfêmia, rapaz. Informa aí um pouco antes de falar merda. Amiguinho, eu sou economista, eu sou filósofo, e eu já li a Suma Teológica inteira, e eu não preciso ler o seu panfletinho comunista. Quis defendendo estuprador. Você é a favor do armamento civil? Então você quer que a mulher não tenha meios de se defender contra o estuprador? Você é a favor da pena de morte? Eu sou a favor da pena de morte para estuprador. Mas a luta aqui é que... Eu não estou defendendo o estuprador. Uma mulher que é estuprada, ela não tem o direito de abortar. Não, não tem. Ela vai ter um crime maior do que o próprio estuprador. Claro, homicídio é pior que estupro. Aqui, lê um pouco antes de falar. Tá bom, vamos ler, pessoal. Vamos ler. Aí já refuto ao vivo mesmo. Vamos ler que eu já refuto ao vivo. Falou, bom trabalho com você aí. Obrigado. Mas ó, responsabilidade, você fala. Que você me chamou? Do que você me chamou? Eu te meto em um processo. Aqui ó, fala aí do que você me xingou, que eu já vou mandar pro meu advogado já. Petralha! Petralha! Fez o L! Você não tem o direito de opinar! Vem tirar o meu direito constitucional de opinar aqui! Não tem direito de opinar! Não sabe argumentar! Ai, sem útero, sem opinião! Eu opino com o cérebro, não com o útero, ô feminista! Mas enfim. Mesmo assim, né? Agora eu vou ter que. Olha aí, ó. Ó o Petralha lá, ó. Ó o Petralha ali, ó. Ó. Deixa eu filmar aqui pra vocês, ó. É fácil ficar fazendo live lá na polícia? É bom. Graças a Deus nós temos a polícia militar aqui, realmente. Covarde. Covarde é tu que tá com um bando de gente ali, ó. Ah, fica mostrando o dedinho. Sabe o que você faz com o seu dedinho aí? O cara me chama de covarde, cara. Eu tô em um. Você acha que sou idiota? Uai. Olha, a petralhada acabou de sair. Os aborteiros, abortosos, abortalhas, abortentos, do quinto dos infernos já saíram. Salim Bitar, muito obrigado aí pela doação. Cogos, você é top. Vocês todos são top que estão aqui me acompanhando. Mas vocês já podem ver que a petralhada foi embora. Agora só ficou o rastro de gosma sulfurosa desses asseclas de Satanás. Agora tem que chamar um padre exorcista e benzer. Tem que chamar um padre exorcista e benzer, porque tá cheio de aborteiro ali. Fazendo... cara do petralha, cara. Ai, meu Deus. Cara, engraçado, petralha tem cara de petralha, né? Ryan dos Santos, membro do canal, cheguei agora, o que aconteceu? Não, estava tendo uma manifestação da petralhada aborteira aqui e eu estava filmando. Mas eu acho que esses filhos da mãe vão vir aqui amanhã também, entendeu?